Esse trailer de 14 minutos, eu espero que não fique um vídeo muito longo. Tem muita coisinha que eu gostaria de falar. Infelizmente, não vai dar para fazer aquela análise ultra mega aprofundada de frame a frame, porque são 14 minutos, né, galera? Mas vai ser uma análise interessante, eu espero que seja. Vamos lá. 1, 2, 3 e vai! Muito interessante que a abertura desse trailer já lembra um pouco a abertura dos filmes. Eu gostei bastante disso. Eu gosto do aspecto cinematográfico quando ele invade jogos. Eu gosto muito, eu acho importante. Pelo menos eu acho, né? Eu gosto. Lumos. Bom, primeira coisa, isso eu não entendi muito bem, porque até onde eu sei, todos os bruxos, os estudantes no caso, eles chegam em Hogwarts através do trem. O único que não chegou em Hogwarts através do trem foi o Harry. Eu não me lembro exatamente agora qual foi o livro que ele é obrigado a chegar de carro, né? Ele vai de carro voador. Eu não me lembro mais agora qual é a história, acho que é o quarto ou quinto livro. Mas porque ele perde o trem, uma coisa assim. Agora, como é que esse garoto chega pelo meio da floresta? Não sei. Mas a gente tem que pensar uma coisa aqui. Primeiro, esse jogo ainda não está no estado final de polimento dele. Lembrando que o lançamento dele é dia 25 de dezembro. Eu até gostaria que fosse antes. Gostaria muito, mas vamos aguardar até o dia 25 de dezembro. Então tem muitos polimentos que eles ainda vão fazer. Como é que esse garoto entrou pela floresta? Como é que ele chegou pela floresta em Hogwarts? Isso aí foi a primeira coisa que me deixou intrigado. What do you think you're doing here, humans? Aqui é interessante porque a gente sabe que os centauros existem na lore, né? No universo que a J.K. Rowling criou. Eu me lembro quando eu li os livros, a primeira vez que eu ouvi falar dos centauros, eles me deixaram assim... Era uma mistura de fascínio, porque eu queria ouvir mais a respeito deles, mas eu também era uma certa apreensão. Me dava um pouco de medo, porque era um local da floresta que os humanos não deveriam estar, a parte onde os centauros dominavam, por assim dizer. O que me deixa de novo curioso para saber, assim, já foi revelado que o Hogwarts Legacy não vai ser explorado apenas somente no castelo. A gente vai ter acesso à floresta e também vai ter acesso a Hogsmeade. A gente vai também ter acesso a Hogsmeade e, bom, todo mundo sabe onde é Hogsmeade, né? Lá onde vende cerveja amanteigada, vende as varinhas, é uma vilazinha com inúmeros comércios para bruxos e tal, enfim, vão ter alguns lugares fora do castelo para se explorar. Vai ser um jogo de mundo aberto, vai ser muito rico, todo o universo da J.K. Rowling é riquíssimo. E aqui nós vimos algumas criaturas. Essa também me chamou muita atenção. E uma das coisas que me chamou muito, muito, muito atenção, além da questão das criaturas estarem super bem feitas, etc., é a qualidade gráfica do jogo. Eu não sei que tipo de placa de vídeo, estou falando em questão de computadores, né? Consoles ninguém precisa se preocupar com nada, basta você ter o console e pronto. Mas para computadores eu tô pensando aqui que tipo de placa de vídeo a gente vai precisar para poder rodar esse nível gráfico aqui. Talvez algumas pessoas estejam curiosas do que se trata esse Portkey Games aqui. Isso daqui é uma divisão da Warner dedicada
especificamente no universo Harry Potter, foi o que eu entendi. Olha que legal, olha isso aqui que legal. Olha o tamanho dessa área, porque o interessante em jogos como esse, uma coisa que eu gosto muito, que me encanta, é que quando você vê uma magnitude dessa, as montanhas, essas distâncias todas aqui, mas principalmente ó, aqui, ó, o limite do castelo aqui atrás, ele passa lá por trás, vem aqui a área dele todinha. Vocês podem ver aqui, ó, isso daqui é muro do castelo ainda. Então a área desse castelo é muito grande. E você tem que imaginar o personagem pequenininho aqui, passando aqui embaixo. Né? Pequenininho aqui em cima. Então se a gente puder andar por essas muralhas aqui, essas torres, se tiverem itens para serem encontrados e tal, é só vocês imaginarem o tamanho, a quantidade de locais que dá para explorar. Aqui é a parte de estudo das plantas, né? Também é outra coisa que eu sempre achei maneiríssimo no Harry Potter. Welcome to Hogwarts Legacy. You're a new student at the famed School of Witchcraft and Wizardry. Student at the famed school. Olha que interessante. Isso daqui, se não me engano, é um hall comum, né? Entre todas as casas, as quatro casas. O capricho que tá isso aqui, a fidelidade que eles estão tratando esse universo do Harry Potter, respeitando os livros da J.K. Rowling, é incrível. Ah, deixa eu aproveitar que eu falei isso. E já vou responder uma dúvida que muita gente tem. Esse jogo vai ser baseado em alguma história do Harry Potter? Alguma história que a J.K. Rowling escreveu? Não! Vai ser baseado no universo dela, mas essa história é 100% nova, personagens novos. Inclusive, vão ser pouquíssimos personagens que a gente vai ver no jogo, que a gente já conhece dos filmes e principalmente dos livros. Porque esse jogo se passa no século XIX. Nos anos 1800, e o Harry Potter se passa já nos anos 2000, ou seja, século 21. Este jogo aqui se baseia dois séculos antes de Voldemort, de Dumbledore, de Harry Potter, etc. School of Witchcraft and Wizardry, with a unique ability to manipulate powerful. Esse jogo vai ser ancient magic hidden in the wizarding world. Esse jogo aqui vai ter isso. Bom, primeiro que interessante de você ter um jogo do Harry Potter que lida com mágica, é isso. Você vai ter... A gente está acostumado com games que tem passagens secretas, que você tem que descobrir locais que você... caminhos que você pode fazer e tal. Aqui vai ser baseado em mágica. Então aqui, nesse jogo, mais do que em qualquer outro, vão ter passagens secretas, vão ter mistérios, e a gente vai desvendar essas passagens e mistérios muitas vezes, não apenas com a curiosidade da exploração, mas com mágica. Magic hidden in the wizarding world. You'll need to uncover what... E eu fico perguntando, porque no começo eu estava em dúvida se esse outro personagem aqui é um outro aluno, mas ele parece muito mais velho do que este personagem aqui, que a gente inclusive vai customizar, vai personalizar, ele parece muito mais velho, então... eu estou desconfiado que possa ser um professor. What's behind the return of this forgotten magic and who is seeking... Aqui um detalhe bem interessante. Isso daqui é palmas para o diretor do jogo. Por que ele colocou a câmera no nível do chão? Eu falei isso com vocês em outros vídeos. Isso daqui é uma técnica de direção. Você aprende isso em cinema. Quando você quer dar um certo ar de... amedrontador a um personagem, um ar de imposição, um ar de força, de poder, você costuma colocar a câmera um pouco mais para baixo e mostrando um ângulo como se ele fosse assim, mais agigantado. Estes ângulos são muito usados em Batman, nos quadrinhos. Já o Superman, que é uma pegada completamente diferente, ele expõe a câmera geralmente mais próximo aos olhos, botando ele no mesmo nível do restante da humanidade, o que representa a pureza dele, o que representa a maneira como ele defende. A gente sabe que o Superman foi baseado em... muitos elementos do Superman foram baseados em Moisés e alguns outros em Jesus Cristo. Então, os ângulos usados nas câmeras são completamente diferentes. Agora, isso daqui nós estamos falando de duendes. Como é que você dá um aspecto, um ar de... sabe, força, um
um ar de importância, um ar de imponência, um duende, que é um anãozinho, é menor do que um anãozinho. Você põe a câmera no chão, brother. Você põe a câmera no chão. E aí olha como ele parece muito mais imponente, muito mais poderoso dessa maneira. To destroy wizardkind, as you may be the one that decides the fate of the entire wizarding world. But before you can study Olha que irado isso aqui. A famosa sala de jantar, eu esqueci o nome. Todas as salas têm nomes no universo da J.K. Rowling. Olha que lindo que tá isso aqui. Primeiro, a quantidade de velas, a quantidade de detalhes. Olha quantos NPCs, quantos alunos estão aqui. São todas as casas, as quatro casas de Hogwarts. Todos os alunos aqui sentados, comendo, os professores lá. Olha, tá impressionante a riqueza desse jogo aqui. Quando eu vi o anúncio desse jogo, eu falei, beleza, tranquilo. Provavelmente eu não vou jogar, mas vou ficar de olho para ver se é interessante, porque vai ser o primeiro mundo aberto e tal, mas não achei nada demais. Esse trailer de 14 minutos mudou completamente a minha opinião a respeito desse jogo, e eu sei que tem muita gente que já não cria mais hype, tem muita gente que tá puta ainda pelas hypes criadas com No Man's Sky, com a trilogia do GTA, com Cyberpunk 2077. E vocês fazem bem, se vocês não criam hype, vocês estão fazendo bom para vocês. Mas eu sou um cara que demora para aprender algumas lições na vida, e embora eu não esteja mais fazendo pré-compra de muitos produtos, né, aprendi a minha lição, eu não posso deixar de dizer que existe uma hype quando eu olho esse jogo, mas eu vou falar mais disso um pouquinho para frente. Magic and begin to solve these mysteries, you must create the witch or... Aqui a gente vai ver as opções de personalização e eles fizeram questão de deixarem mais focados em negros ou bem morenos, né, indianos e tal. A pele, né, com bastante melanina, eles fizeram questão de deixar focado nisso. Inclusive feições, né, mais típicas de pessoas com esse tom de pele, o nariz um pouco mais grosso, a boca um pouco mais, boca mais canuda e tal, sobrancelha um pouco mais grossa, o cabelo um pouquinho mais ondulado. Mas eu acredito que você vai poder, se você quiser, criar asiático, mas eu acho que vai dar para criar latinos, brancos, negros, indianos, orientais, tipo japoneses, coreanos, aqueles tons de pele, né? Eu acredito que vai ser isso. E os cortes de cabelo a gente vê bem pouquinhos aqui, mas eu acho que de propósito, é para segurar boa parte da surpresa para quando o jogo foi lançado. Aqui você vê o olho mais dominante do planeta, que é o castanho, e o dela tá lilás. Your wizard you want to be. When you arrive at Hogwarts, you... Aqui é a famosa cena quando chegam alunos novos e eles põem o chapéu na cabeça do aluno e o chapéu decide para qual casa o aluno vai. Aí vocês devem estar se perguntando, poxa, a gente não vai poder escolher a casa, é isso? É o chapéu que vai decidir? Não, a gente vai decidir qual casa a gente quer. E a animação do chapéu, depois que a gente escolher a casa, vai ser como se o chapéu tivesse decidido. Mas sim, o jogo vai deixar o jogador, nós, escolhermos de qual casa faremos parte. You will be sorted into one of the four Hogwarts houses: Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw. As expressões faciais, para mim, estão boas. Porém, precisa um polimento final. Esse menino parece muito triste a maior parte do tempo. Eu não sei se é por causa das feições que foram escolhidas, não sei direito. E vocês podem ver aqui que o corte de cabelo dele também está diferente daquela parte lá da personalização. Tá vendo? Ele parece o tempo todo, não sei se é o formato da boca, o formato dos olhos, mas ele parece o tempo todo meio triste, meio assustado. Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw, ou... Tá vendo? Até o bocejo dele parece que ele tá... Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw... Olha isso, parece que ele tá sentindo uma dor horrorosa, mas isso daqui é por causa da personalização que a pessoa especificamente que fez do rosto dele escolheu. Ele parece triste o tempo todo. Tem personagem que parece bravo o tempo todo, normal. Claw ou Slytherin. Olha só, essa aqui é o salão dos quartos, né? O salão comum
dos quartos da casa específica, eu não estou reconhecendo que casa é essa. After you settle into your dormitory, you will meet up with your... Aqui, com certeza, é o Slytherin, né? É o considerado lá os malvados. O Voldemort, do Snape, professor Snape, etc. Isso daqui é evidente, né? O verde aqui é o foco. Housemates in the common room. You... Esse aqui, se eu não me engano, é o Grifinória. Eu acho que é. É o leão, acho que é isso mesmo, o leão de Grifinória. Will then need to attend classes, and you do have... E esse aqui é o Hufflepuff. Acho que é esse que é o nome que fala, né? Hufflepuff. Ixi, complicou agora. Mas é por causa da tonalidade mais amarela. Eu lembro que as cores de Hufflepuff eram um foco em amarelo, tá vendo? Aquele azul, aquele primeiro lá, que eu não tô conseguindo me lembrar o nome agora. Quando você entra na casa, nas casas, no hall das casas, é que você fica mais dividido, porque a princípio eu tenho certeza que a grande maioria vai querer ir para Slytherin, porque tem aquele apelo com o lado negro, né? É óbvio que nem todo mundo de Slytherin é malvado, se corrompe, mas tem esse apelo e a galera acha isso maneiro. Eu sei disso, eu sei que a maioria vai para lá, tenho certeza. Mas quando você vê casas que às vezes você fala assim, ah, essa casa aí eu nem quero saber. A própria Grifinória, que é a do Harry Potter, que todo mundo deve estar pensando, ah, já estou enjoado, todo mundo já viu essa casa tantas vezes. Quando você tem a oportunidade de ver outras casas, principalmente por dentro, que você vai conviver com os alunos daquela casa, você vai conviver com professores que têm mais, que são, como é que é o nome? Padrinhos ou madrinhas da casa, que você vai vendo as sutilezas da casa, é que você vai pegando carinho por ela e você fala, puxa, essa casa é mais interessante do que eu imaginava. Eu, a princípio, quando eu vi esse trailer, eu falei, eu vou pra Grifinória, eu vou pra do Harry Potter, porque, não sei, eu gosto da Grifinória, eu gosto do leão e tal. Mas quando eu vi isso daqui, que apareceu as casas por dentro, eu falei, ih, rapaz, agora eu já não sei. Some catching up to do as you were starting Hogwarts late as a fifth year. So you are the new student. You'll begin your studies attending. Olha que legal. E aqui eles mostram os vários tipos de aula que nós teremos e a vida em Hogwarts. Isso aqui para mim foi a hora, foi nesse momento do trailer que eu falei, tô lascado com esse jogo. Porque a hype me pegou foi a partir daqui. Nesse momento que eles mostram aqui, ó, a vida em Hogwarts, que eles mostram tudo que o jogador vai poder fazer nesse jogo, é que você começa a perceber a riqueza de conteúdo, o tamanho absurdo de gigante em termos de conteúdo e riqueza de detalhes que este jogo, veja bem, está prometendo entregar. Aqui a gente tem que ser racionais e controlar a hype, apesar de que a hype tá grande, estão prometendo entregar conteúdo pra caramba. Falta averiguar se vão mesmo. Charms, defense against the dark arts, herbology and potions classes, to name... Aqui eles falam as várias aulas que nós teremos. Defesa contra as artes das trevas, herbologia, aulas de poções. Eu adorava quando Harry Potter ia para essas aulas. Eu nunca pensei que eu fosse ler um livro. Primeiro, eu nunca pensei que alguém fosse conseguir escrever um livro de bruxas, que era um tema que estava tão em baixa no entretenimento. Ninguém queria saber de bruxa na época que o Harry Potter saiu. E mais, quem é que ia se interessar por ler um livro em que você tem em vários capítulos alunos tendo aula? Mas a J.K. Rowling, ela é fera nisso, ela é muito boa, ela é excelente, estupenda escritora. Então ela consegue fazer as coisas mais mundanas e enfadonhas serem interessantes, ser divertido mesmo. Olha que legal, essa professora aqui, ó, pronto. Vocês já estão vendo um personagem que nunca foi retratado no universo de Harry Potter antes. Vocês se lembram quem era a professora de biologia do universo Harry Potter, certo? Aqui, essa daqui é outra. E olha que gracinha que ela é. Ela é toda hippiezinha, chapéuzinho dela com flores. Ela tem cara de professora de biologia, não tem? Não sei, acho que eu tenho uma quedinha pro Ruivas, mas eu achei ela uma graça.
E olha aqui o local onde eles vão estudar herbologia. Não dá prazer de vir num local desse ter aula? Class, please welcome the newest rose in our garden. Shall we begin? Outro professor. Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But... Adorei o sotaque, deram um sotaque forte para ele, de alguém, talvez espanhol ou talvez russo. Tal. Eu chutaria que ou ele é do Mediterrâneo da Europa ou ele é do leste europeu com esse sotaque dele aí. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. E olha como ele é animado, olha como ele é, ele gosta do que ele está fazendo, é um professor que gosta de dar aula, e ele está focado no que interessa, que é a matéria. Ele quer ensinar os alunos o que importa, porque é isso que ele está aqui para fazer. Ele está aqui para extrair dos seus alunos o melhor do potencial deles. Como é lindo ver um professor fazendo o que um professor de verdade faz e tem que fazer. E olha que interessante também, se a gente voltar um pouquinho. Hold with a passion and rigor requisite of such work. Aqui, ó. Opa. Esses uniformes aqui, ó. Grifinória. Tá vendo? O vermelho, o leão, o vermelho e dourado. Essa aqui já é o Hufflepuff, se eu não me engano. Aqui acho que é Slytherin, acho que é verde, né? Olha que legal isso. E aqui, ó. Ah, detalhe. Dependendo da casa que você escolha, tem NPCs com os quais vocês vão poder, nós, né, poderemos ter um relacionamento, uma amizade mais profunda ou não. Então, se você é de Grifinória, esse aqui é um NPC que você vai, pode ficar mais íntimo, pode ficar amigo. Já das outras casas, você vai perder essa oportunidade. Então, pense bem nisso quando vocês forem também escolher. Quer dizer, tenham isso em mente quando vocês forem decidir que casa vocês vão, de qual casas vocês farão parte. In your education on the art of charm work. Eu adorei a expressão facial. Tá muito esquisito a expressão facial desse personagem aqui. Eu não sei, não ficou legal esse olho meio oriental, com essa boca canuda, com esse... Ficou esquisito. A expressão dele é sempre meio chapada, eu não sei, tá estranho. Olha esse daqui, como tá muito mais natural, como tá combinando mais. Aqui você vê que ele tá animado, que ele tá surpreso, que ele tá ansioso. Ou ela, né? Tô achando que é menina. Eu acho que é uma menina. Você vê que ela tá interessada, ela tá curiosa. Esse aqui, ó, ele tá com cara de... Tá com prisão de ventre, tá com nojo. E eu tenho certeza que é por causa da combinação de partes que não casou. Mas vamos lá. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. The best way to practice is... Olha que maneiro. Slytherin aqui, ó. Aqui os Grifinórias. E aqui, vamos lá. Isso daqui acho que é isso daqui é... Como é que é o nome dessa aula? Peraí. It's by dueling. We'll start with you two. Time for a proper hobble. Olha que legal um detalhezinho aqui que eu deixei passar batido e só vi agora. Olha a expressão dessa menina. Fiquem só olhando a expressão dessa, porque aqui, se eu não me engano, the best way. Aqui já é outra aula. Aqui já é outra aula. Fiquem olhando para a expressão... Isso daqui tá muito bom, hein? Fiquem olhando para a expressão dessa aluna aqui da Grifinória quando a professora diz: vocês dois vão duelar para aprender. Vocês têm que aprender a controlar a magia, aprender a se defender, aprender a atacar se for necessário. Olha que legal quando ela descobre que os alunos vão duelar. To practice is by dueling. We'll start with you two. Muito bom, né? Time for a proper Hogwarts. Ela levantando a sobrancelha, tipo, nossa, a gente vai duelar. Muito legal. Welcome. E a mesa surge aqui, que na verdade não é uma mesa, né? Isso daqui é só o tapete que vira como se fosse uma mesa, um palanque. Vejam os detalhes das salas de aula. Olha, tá um capricho isso aqui. Tem potencial para ser um grande jogo. You may begin. Muito bom os efeitos. Eu gostei demais dos efeitos das magias. Eu não tenho um A para falar
de absolutamente nada em relação aos efeitos das magias. Pra mim, esse negócio meio que faísca, misturado com um pouquinho, uma faísca meio líquida e tal, pra mim tá perfeito. Olha que interessante aqui a expressão dele. Ele tá sorrindo e dando congratulações pela vitória do rival, entre aspas, dele. Mas você vê que ele tá relativamente até amistoso. Potions is one of the most challenging and hazardous. Aula de poções, esse professor a gente não conhece, nunca vimos. Amo aula de poções. Tô imaginando que tipo de gameplay vai ser a parada das poções, se o controle vai tremer e a gente vai ter que acertar ali com uma certa precisão, uma combinação. Espero profundamente que não seja evento dinâmico. Desculpa, evento dinâmico não. Como é que é o nome? Tipo, aparece o A, você tem que apertar o A, aparece o B, você tem que apertar o B. Eu espero que não seja assim. Eu espero que seja outra coisa. Eu espero que esse tipo de aula aqui esteja muito mais ligado com o teu conhecimento, a tua atenção aos detalhes, do que a tua habilidade de apertar botões rápidos. Eu espero que seja assim essa aula. Objects taught at this school. Here you'll meet your professors and learn to cast spells, grow magical plants, brew potions. Olha que bacana. Olha que bacana. Você vai aprender a ele está dizendo ali, aprender a crescer plantas, cultivar plantas, a fazer poções, fazer mágicas, se defender de mágicas, como usar as mágicas, aprender sobre os animais. Aqui nós temos um quadro com várias informações do que precisa ser feito. Aqui tem um livro, aqui tem um caldeirão. Vocês podem ver que o caldeirão está se movendo sozinho. Provavelmente, à medida que nós fomos... Estou dizendo provavelmente porque a gente não tem informações suficientes, quase nenhuma. Mas eu acredito que provavelmente nós, à medida que fomos progredindo, certas coisas vão se tornar mais automáticas. Potions and more. In between classes, you'll... Olha que sensacional esse espaço aqui, comum na frente do castelo de Hogwarts. Dentro do castelo, né? Mas na frente aqui da construção aqui. Olha esse jardim incrível. You'll be able to explore the castle famous for its secrets. Viu o que ele diz ali? Vocês vão ser livres para explorar o castelo e seus segredos. E são inúmeros. Enchantments. Vocês lembram, né, dessas cenas aqui do Harry Potter com a capa da invisibilidade andando por esses corredores aqui de madrugada? Isso já para os últimos livros, né? Onde tem os fantasmas, inclusive. And mysteries. You'll discover dungeons and secrets. Dungeons and secrets. Vocês vão descobrir masmorras e segredos. Sim, teremos masmorras e teremos muitos segredos no castelo de Hogwarts. Secret passageways. Aqui, ó. E como é que você faz isso? Você tem que saber a magia. Olha, eu vou estudar tanto, eu vou atrás de tantas magias nesse jogo. Eu quero poder explorar ao máximo os segredos de Hogwarts. Olha, eu tô babando com esse trilho. Well, as challenging puzzles that will require magical skill and a clever mind. Olha que incrível isso. Você tá passando aqui, você olha, é só uma foto, é só um quadro. Mas se você for perspicaz, é o que o narrador te dizendo, se você for perspicaz, se você souber a magia, se você for curioso, se você tiver os olhos afiados, aguçados como de uma águia, você vai ver detalhezinhos. A magical skill and a clever mind to solve. Que vão permitir que você, com as habilidades certas, com a mente ligada, resolva enigmas e quebra-cabeças difíceis. You may even find yourself in iconic locations. Locações icônicas, aqueles lugares muito famosos no universo de Harry Potter que nós vamos poder visitar e, pelo que eu entendi, se nós conseguirmos resolver quebra-cabeças como aquele da pintura,
que vai abrir passagens secretas para que nós alcancemos, cheguemos nesses locais, são icônicos no universo. You've never been able to explore before. Locais jamais explorados em nenhum jogo do Harry Potter. Olha que bacana essa piscina. Se eu não estou enganado, é aqui que o Harry Potter, posso estar enganado, mas eu acho que é aqui que ele traz aquele ovo que grita pra caramba e põe debaixo d'água para pegar a pista. Se eu não me engano, é aqui. Posso estar enganado. It's the late 1800s, so while the common rooms and classes may be familiar, most of your professors... Olha que maravilha isso aqui. Isso aqui, se eu não me engano, é a sala comum do Slytherin. É, ele está reforçando que esse jogo se passa no início dos anos do século XIX, no início de 1800, e nós vamos encontrar praticamente nenhum personagem que nós conhecemos dos livros e, obviamente, dos filmes. Por que praticamente? Por que não dizer não vamos encontrar ninguém? Porque tem os fantasmas, e os fantasmas são seculares. Se eu não estiver enlouquecendo agora, alguns são milenares. Então... will not be. However, you may recognize a few faces. Viu o que eu falei? All in good fun. What, Sir Patrick? Let me join the headless hunt. Nós estamos carregando aqui o quê? É comida ou é carne para fazer uma comida? Isso daqui provavelmente é uma quest secundária que nós vamos poder fazer enquanto a gente conhece mais esse NPC, a gente se aproxima dele, ele vai, pode gostar da gente ou não. I'll be right there with them. This offering is sure to win them over. Don't forget why I'm here, sir. You'll come to know this eclectic group of talented... professor fantasma, e provavelmente pela quantidade de livros e a cara de saco cheio dos alunos, desculpa falar isso, mas deve ser uma aula de história. E outra, vocês estão vendo escrito Merlin aqui? O narrador, ele fala de Merlin. Eu não sei se esse aqui é o Merlin, mas que o Merlin já foi aluno aqui, já foi. Se ele é professor, nós vamos ter que aguardar o jogo para saber. Witches and wizards in class and while completing side assignments that are part of a special curriculum. Vocês viram aquilo ali? Que maneiro? Tinha um livro voando ali. Se você tiver a mágica correta, você puxa o livro. That are part of a special curriculum. One's designed. E você ganha um livro com mais informações, mais história, mais conteúdo e provavelmente uma mágica bem específica. To help you catch up with the other fifth years. E isso daqui são atividades, ó. Atividades, jogos, brincadeiras para vocês poderem fazer quando vocês não tiverem a fim de fazer quest, a fim de progredir com a história, ou tá a fim de relaxar. Você sabe o que eu fazia em GTA 4, por exemplo? Em GTA 4, eu ia muito no teatro. Eu fui ver um stand-up comedy do Ricky Gervais. E tinha mais uma outra atividade lá que acho que era jogar dardo. Gostava muito de fazer isso. No Red Dead Redemption 2, eu adorava jogar poker. Poker e um outro jogo lá que eu me esqueci. Aqui você vai poder jogar os jogos específicos do universo do Harry Potter. Ah, mas será que vai ter aquele campeonato famoso, que eu não vou falar o nome, mas vocês sabem exatamente o que eu estou falando, que é disputado com as vassouras, né? As vassouras voadoras e tal? Eu não vou dizer para vocês que vai, mas eu tenho quase certeza que vai, porque é um esporte muito icônico, inclusive tem campeonato mundial. Provavelmente vai ter quadribol. Será que vai ter um campeonato mundial e a gente vai poder assistir ao campeonato mundial? Será que nós vamos poder competir no time de Hogwarts? Vamos ser bons o suficiente para competir no time de Hogwarts? Não sabemos. Lumos. A Dangerous Mystery. Um mistério perigoso. E aqui ele usa o Lumos, o feitiço de luz. E essas raízes vão abrindo o caminho para ele. Olha que incrível esse gigante, esse local. Isso daqui me lembra tanto Harry Potter. Porque se você lê os livros, como eu li, ou vi os filmes,
vocês vão se lembrar que houve vários momentos, principalmente do meio da história para o final, em que ele tinha que ir para locais durante a noite para explorar mistérios, porque ele sabia do perigo invisível que estava acontecendo com a ameaça do Voldemort. A gente sabe que a premissa desse jogo é uma criança que alguns bruxos, em coluio com duendes, estão querendo encontrar. O que eles querem com a tal criança, a gente não sabe ainda, nem que criança é. Eu chutaria que não é o nosso personagem. Eu chutaria que é outro. Porque seria um negócio assim muito... Seria... Não vou dizer cópia, mas é praticamente o mesmo enredo de Harry Potter. Então eu tô desconfiado que é outra criança. Opportunities for adventure abound in the area surrounding Hogwarts. O que eu vejo nessa cena é ele explorando locais que ele não deveria estar explorando, principalmente não sozinho e enquanto ele não está tendo aula, ou seja, de noite, o que faria ele ficar cansado durante as aulas. Me lembra demais Harry Potter isso. The magical abilities you learn to master through your... Olha esses lugares que a gente vai poder visitar. Olha esses lugares. They are surrounding Hogwarts. The magical abilities you learn to master through your schoolwork will soon become tested as you... Esse efeito aqui de vários quadradinhos montando a ponte e esse lugar aqui muito, é quase élfico, magnânimo, e aí com essa estátua aqui. Pode ser um boss, pode ser um inimigo, pode ser apenas uma estátua, pode ser um guia. You unravel a dangerous mystery by working alongside the accomplished and yet enigmatic Professor Fig to try and discover. Professor Fig, esse professor aqui, pelo que eu entendi do trailer, vai ser um professor que vai te dar muito suporte com o plot principal de Hogwarts Legacy. Vai ter um mistério que vai ser apresentado a gente, que envolve uma criança, e quem vai saber muito, claro, vários personagens vão saber, mas principalmente dos protagonistas, você como jogador e o Professor Fig, que vai te ajudar muito. Ele vai ser uma espécie de Dumbledore do Hogwarts Legacy, comparando a importância dele em relação ao personagem principal com a mesma importância que o Dumbledore tinha. Não estou comparando os personagens, apenas a relação. Discover if the rumors of a mounting goblin rebellion hold any weight, and if the safety of Hogwarts lies in the balance. Então, aqui mais um detalhe que eu adoro do universo da J.K. Rowling são essas fotos animadas. Mas aqui eles revelam parte do plot, né, da história principal. O que vai ser? Vai ser... Bom, a princípio é uma teoria conspiratória, que as pessoas ficam dando risada achando que não é nada disso. Mas é um plot de uma rebelião goblin. Eu falei do duende. Será que duende é goblin? Eu esqueci agora. Eu acho que é. Tá vendo aqui, ó, verdade ou... Aí eles usam aqui um trocadilho, né? Mas enfim, verdade ou mentira, ou papo furado. Que vai ter uma rebelião vinda das montanhas dos duendes, que está ameaçando o universo dos bruxos e até Hogwarts. Enfim. Então esse é parte do plot. O plot secreto é a parte da criança. I have opinions differ as to how great a threat he really is. Se vocês não se esqueceram, os duendes, né, os goblins, eles são muito mais fortes que os bruxos humanos. Até porque são criaturas mágicas. Vocês devem se lembrar disso do universo do Harry Potter. Ou seja, este vilão é ainda mais perigoso do que a gente imaginava. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. The wizard... Olha que incrível esse lugar. Mecanismos gigantes aqui, né? Engrenagens gigantescas. Eu adoro a iluminação desse jogo. Eu adoro a arte desse jogo.
os cenários. Tá difícil encontrar algum que você fala mais ou menos. The world of this era is fraught with dangers. E aqui eles já mostram as batalhas em si. Você contra duendes, outros humanos, provavelmente aquele ali tá te ajudando. Is corrupted by a magical force. Lembrando que ele também diz que algumas criaturas mágicas estão corrompidas por magia negra. Powerful goblins and sinister witches and wizards, all willing to fight. E além de feiticeiros sinistros e outras bruxas antagonistas, ou seja, não são todos os bruxos humanos unidos contra os goblins, não. Tem bruxos e feiticeiros humanos que estão do lado deles. Vocês viram um detalhezinho aqui muito legal? Que esse duendezinho faz uma magia nele mesmo? Reparem. Powerful goblins. Muito bom, né? Sinister witches and wizards, all willing to fight, even kill, to achieve their own goals. Outra coisa, muita gente deve estar se perguntando, será que vai ter morte no Hogwarts Legacy? Será que vai ter o famoso Avada Kedavra? Vai ter esse feitiço? Vai, ele acabou de confirmar, não necessariamente o nome Avada Kedavra, tá difícil falar esse nome. Mas dizem que, acabou de dizer que alguns dos antagonistas estarão sim dispostos a matar se necessário para conseguir os objetivos deles. In fact, there's an uneasy alliance between the goblins and dark wizards. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who is this child? Are you not telling me? Viu, aqui eles estão mostrando bruxos humanos em coluio com os goblins, com os duendes, e aqui ele fica surpreso. Quem é essa criança misteriosa que você não está me contando? Por que você quer essa criança? Por que essa criança é tão importante para você? Perhaps you shouldn't involve yourself with that just yet. Let's go. E ali, eles como estudantes de Grifinória, vocês podem ver... Peraí, volta. Involve yourself with that. Vocês podem ver de novo essa mocinha. Vocês estão vendo de novo esse NPC aqui com ele, tá vendo? E vai te acompanhar como um companion mesmo. Just yet. Let's go. Olha esse cenário, isso daqui também, esse aqui me lembrou aquele capítulo quando o Harry Potter vai para um... Nossa, me deu uma vontade de rever os filmes. Na verdade, me deu uma vontade de reler os livros. Eu acho que eu vou até pegar para ler tudo de novo. É bom demais, eu vou fazer isso. Aqui me lembra aquela parte do livro onde o Dumbledore vai com o Harry Potter e lembra que o Dumbledore tem que fazer um sacrifício de sangue para poder entrar no local e aí ele começa a beber um líquido. E fala pro Harry assim, olha, eu vou começar a beber e por mais que eu implore, você não deixe eu parar de beber até o final. Eu não vou querer beber. Você me force a beber. E se esse local aqui com essa construção e esse mar em volta me lembrou demais aquele local. Repairgo. As famosas batalhas de varinhas. A única coisa que eu não gostei do filme, eu tenho uma crítica fazendo o filme em relação às varinhas, porque eu imaginava as varinhas mais tortas, como um galho imperfeito. E no filme eles fizeram essas varinhas serem retinhas. Eu imaginava elas um pouquinho mais tortas, não muito, mas um pouquinho tortas, com a ponta torta. E no jogo eles seguiram os filmes, né? Mas não tem problema. Enemies possess unique defensive and offensive abilities, including blasting curses, stunning spells. Inimigos possuem
defesas e ataques únicos. Inclusive podem conjurar magias. E aqui nós estamos vendo um exemplo disso. Enchanted weaponry and more. While some may attack... Ah, detalhe, eles também podem cantar as armas deles, os inimigos. Ah, não sei se nós também vamos poder, poderemos usar armas e encantá-las, mas os inimigos vão. Tá vendo aqui R1 na pedra? Isso daqui é provavelmente uma das opções de vocês usarem, a gente vai poder usar o cenário a nosso favor. Attack directly, others might enchant and incapacitate you. Tá vendo? Aqui ele tá falando que alguns inimigos podem incapacitar a gente, tá vendo? Ele prendeu aqui o nosso personagem, no caso, que seria nosso personagem. Mastery of the Shield Charm allows you to deflect ranged spells and direct weapon strikes. E aqui ele tá falando sobre a maneira como você pode se especializar, ser um mestre em defesa contra a magia, e daí você vai poder refletir, rebater raios e feitiços que forem jogados contra você e criar escudos, etc. O que ele está dizendo aqui de maneira bem clara é o seguinte: o tipo de gameplay que vocês vão escolher é, assim, totalmente livre. Eu tô com a ideia inicial de fazer um puta de um bruxo de defesa. Eu quero fazer um cara, assim, que sabe se defender ao máximo, mas, assim, levar ao nível extremo de ser muito difícil me atingir, de eu realmente dominar a arte da defesa. E ter, obviamente, um pouquinho de ataque, porque vai precisar. Mas eu a princípio, estou pensando em fazer um bruxo pacífico do bem, com muito foco em defesa e algumas outras coisinhas, provavelmente, que vão ser necessárias. Counter-attack with powerful stunning charms, allowing you to follow up with extended spell combinations. Tá vendo? Ele diz que vocês podem misturar combinações de feitiços e usar feitiços de quebra de ataque. Então vocês podem usar feitiços, não necessariamente feitiços fatais, como a Avada Kedavra, mas feitiços para deixar o personagem desacordado, para deixar o personagem... Feitiços incapacitantes, não definitivamente, mas você incapacitar, por exemplo, um braço do teu adversário por algumas horas, coisas assim. Ou seja, você seria um personagem que não mataria outros. Você seria um... Lembrem-se que mortes no universo do Harry Potter têm um custo altíssimo, muito, muito alto. Lembram disso? A J.K. Rowling, a escritora, deixou isso bem claro ao longo dos livros. O preço que se paga a cada morte que um bruxo colhe, né, que ele causa, o preço pago é altíssimo. Mas é muito, muito alto. Você vai fragmentando a sua própria alma. Students who become particularly adept at spellcasting will find many ways to exploit their enemy's weakness. E aqui ele está dizendo o seguinte: por isso que eu falo que eu vou estudar muito nesse jogo. Vou estudar mesmo, com gosto. Vou participar das aulas, vou ler os livros. É, ele disse aqui que estudantes aplicados, que realmente se dedicam às aulas, eles podem usar diversos inúmeros grandes de feitiços, de diversas maneiras, para explorar, por exemplo, os pontos fracos dos adversários. Slam with Descendo. Roast with Incendio. Vocês viram o nome dessa magia aqui, ó? Roast with Incendio. Ó, ele falou, ele usou aqui o termo frite seus adversários com Incendio. Incendio. Incêndio. Viu o que eu falei pra vocês do latim? Muito bom, né? Devastate your enemies using various finishes. You can even use the mysterious, powerful magic your professors do not understand to obliterate your strongest foes.
E aqui eles dizem que vocês... Ah, o narrador está dizendo que vocês podem finalizar os seus adversários de inúmeras maneiras. De inúmeras formas diferentes. Vocês têm várias finalizações. Inclusive magias secretas que os seus professores não conhecem. Ou seja, explorando o jogo, vocês podem encontrar livros e feitiços de ocultistas como esse aqui, desse raio que vem e acaba, destrói com inimigos, adversários extremamente poderosos. Fica a questão, que é considerado morte, como no universo de Harry Potter? É só contra bruxos humanos ou contra outras criaturas também? A gente vai saber disso quando a gente for jogar. Cara, que vontade que eu tô de ler os livros. Pessoal, eu cheguei aqui nos 7 minutos do trailer. Quando chegar na metade desse trailer, que é, acho que é mais ou menos perto dos 8 minutos, eu vou encerrar esse vídeo. E daí eu vou dividir essa análise em duas partes, porque eu tô com receio que vai ficar um vídeo grande demais. Pode ser que eu faça uma coisa só. Mas a princípio eu vou dividir duas partes porque tá ficando muito grande. Mixing and matching dozens of spells will let you define your combat style. Let you define. Mixing and matching dozens of spells will let you define your combat style. Ele acabou de dizer que dependendo da combinação que vocês façam com as dúzias e dúzias de feitiços, o seu estilo de combate vai ser único. Acabou de dizer isso aqui o narrador. On your path to become the ultimate duelist. Vocês viram que legal? Ele jogando a magia, batendo na árvore, a árvore caindo. Path to become the ultimate duelist. Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. In addition to talentos e habilidades. Então, pessoal, eu vou parar aqui. Vou parar aqui a análise desse trailer, porque senão vai ficar muito grande, já estou com quase uma hora de análise, 8 minutos de vídeo, e vou fazer a segunda metade do trailer de Harry Potter, a análise, no próximo vídeo, beleza? Então, por enquanto, eu vou parar aqui, e a gente continua no próximo vídeo com a outra metade do Hogwarts Legacy. Valeu, pessoal! Muito obrigado pela preferência, um abraço, espero que vocês estejam gostando da análise. Até o próximo vídeo. Classes and spells, you'll have access to a deep set of upgrades, talents and skills. Olha que legal. Isso daqui é um baralho que te permite fazer upgrades. You'll have access to a deep set of upgrades, talents and skills. Upgrades, talentos e habilidades. Eu não sei se isso daqui é à medida que você vai subindo de nível, aqui é o nível 12, ou se você também pode ir encontrando esses baralhos pelo jogo, e à medida que você vai encontrando esses baralhos, que pode ser através de estudo, pode ser você participando das aulas estudando, pode ser você explorando o cenário, ou pode ser também quando você faz o level up, né? Eu achei bastante interessante esse sistema aqui, porque vocês podem ver que aqui tem várias magias diferentes. Essa vai do 1 ao 7, essa vai do 1 ao 4, essa aqui vai do 1 ao 14, tá vendo? E vocês, à medida que vocês vão subindo os talentos, habilidades e conhecimentos, vocês vão ficando melhores, mais fortes neles. To aid your progression as a wizard, complete challenges throughout the world to earn experience. Complete desafios pelo mundo para ganhar experiência. Level up your abilities by choosing talents to upgrade your spells, plants and potions to increase their power. Você pode fazer upgrades nos seus poderes, nos seus feitiços e nas suas poções.
que delícia que esse jogo vai ser ou pode vir a ser. É tudo o que eu amo num jogo, eles estão colocando aqui. E em parte, a minha expectativa e a minha hype nesse jogo estão altas porque eu aprendi a gostar de Souls-like depois que eu comecei a jogar Elden Ring. To upgrade your spells, plants and potions to increase their power. Decide which talents best fit your playstyle to allow you to focus on your favorite types of magic. You can also loot, buy or craft your own magical gear. Você pode fazer loot, você pode comprar, encontrar, como é que é? Favorite types of magic. You can also loot, buy or craft your own. Você pode fazer o loot. Você pode fazer o loot, comprar ou construir, né? Craftar os seus itens favoritos. E ir fazendo o upgrade das suas poções, dos seus feitiços e das suas habilidades. Magical gear. That will in... Todo o teu equipamento mágico, suponho que envolva talvez a varinha. Mas existem vários equipamentos mágicos. Lembra que o Harry tinha um isqueiro? Eu acho que era ele que tinha esse isqueiro. Que quando ele abria, todas as luzes o isqueiro engolia. E quando ele abria de novo, ele jogava as luzes de volta. Ele podia estar andando numa rua e ele comia as luzes dos postes com aquele isqueiro. Lembra que a Hermione tinha um compasso que permitia ela voltar no tempo para que ela pudesse assistir mais aulas. Lembra que o Harry tinha uma capa de invisibilidade, etc, etc. Então, equipamentos mágicos, eles vão poder ser craftados, comprados, luteados, né, encontrados no mundo e vão poder sofrer upgrades. Pessoal, isso é bom demais. Increase your offensive and defensive capabilities in combat. Gear can be upgraded and specialized to allow for greater abilities for your chosen playstyle. Estão vendo aqui, ó, aparência, upgrades e traits. Traits, as características. Acho que seria tipo habilidades. Aparência, upgrades e características. Your chosen playstyle. Use a strong, even motion when cutting your ingrid. Olha que legal. Aqui você vai girando o stick, né? No caso aqui, o R. É como eu disse, eu espero que não seja aqueles negócios aperto A rápido, aperto X rápido. Eu espero que seja uma coisa que tenha mais a ver com conhecimento e com observação do que com a habilidade de apertar botões rapidamente. Poções, herbologia e feras. Spells are not the only tools at your disposal in Eu vi isso aqui, eu vendo, né, isso aqui, mas tá me dando uma vontade de estudar poções nesse jogo e aprender poções e criar várias poções que possam... Imagina que você chega num local, aqui ó, cadê? Aqui. Imagina que você chegou aqui, você chegou nesse local aqui, aí você fala assim: puxa vida, eu queria ir para lá, mas eu não tenho nenhuma magia que me permita ir para lá, eu não tenho conhecimento, não tenho nada. Mas eu quero ir para aquela ruína do lado de lá. Aí você vem para aula de poções e descobre que tem uma poção que te permite flutuar. Aí você vai voltar lá naquele cenário que você não conseguia acessar com a sua poção e você vai acessar aquele lugar. Que incrível, que maravilhoso que essa experiência, que maravilhosa que essa experiência não pode ser. Spells are not the only tools at your disposal in combat. Tools at your disposal. Outra coisa. Uma gota de Horclump Juice, suco de Horclump. Por que que você vai para aula de herbologia estudar plantas? Por que que você vai explorar o cenário de mundo aberto e colher flores, colher plantas e frutos e sementes? Para isso aqui. Porque você adquiriu
um conhecimento na aula de poções, outro conhecimento na aula de herbologia, que você fala, peraí, se eu pegar aquele fruto, misturar, consigo tentar, eu posso fazer uma poção assim, assim, assado. Olha que da hora que não vai ser isso. Spells are not the only tools at your disposal in combat. Porque lembrando que não é só feitiço que você pode usar como ferramenta para progredir no jogo, para se defender, para atacar. Poções também. Poções são fundamentais. As you hone your wand skills, you can continue to further your magical. E olha que legal aqui. Aqui você provavelmente, eu quero crer, né? Eu acho que é isso. Você vai melhorando suas habilidades, você vai melhorando como aluno, você vai evoluindo, você já vai mandando os próprios objetos fazendo as coisas sem que você precise ficar fazendo. Eu acredito que seja isso, posso estar viajando. Progressing your development as a witch or wizard. Brew potion. Olha que maneiro, tomou a poção e ficou de pedra. That can increase. E como pedra, o que que facilitaria, por exemplo? Se ele fosse passar por um local com ácido, um local cheio de veneno, ou um local com muito gelado, ele pega, a pedra não vai ficar afetada. Tô dando exemplos assim, bobinhos. That can increase your power when you need a boost. Grow and deploy magical plants to mob the battlefield. Olha que incrível isso aqui. Cultive plantas que poderão te ajudar no campo de batalha. E aí você estudando, se dedicando, sendo um aluno dedicado na aula de herbologia, você descobre que tem uma planta, porque você resolveu prestar atenção na aula, porque você está lendo os livros, porque você pede orientações para a professora, e você vai num lugar específico explorando e você encontra um livro de herbologia que fala sobre uma planta X, e você vai lá na sua aula e começa a cultivar essa planta, e aí olha o que essa planta pode fazer por você no campo de batalha. And keep your enemies at bay. You can even unleash deadly mandrake seedlings to incapacitate. A mandrágora, lembram da mandrágora no universo do Harry Potter que grita, que é um negócio absurdo? Aí você tira uma mandrágora do seu inventário e olha aí. Olha a galera enlouquecida aqui. Incapacitou todo mundo. Lembram desse bichinho aqui que rouba tudo que é valioso? Joias, ouro, prata. Ah, mas eu vou querer um bichinho desse para fazer o loot para mim. Ele vai fazendo loot automático para mim. Com certeza eu vou querer esse bichinho. Class, you will learn about a variety of magical beasts you might encounter, both at school. E ó, vou dizer mais, tá? Não deve ser fácil encontrar ele. Eu esqueci o nome dele, mas não deve ser fácil encontrar esse bichinho. Não deve. Deve valer muito a pena. Com certeza eu vou querer esse mascotinho para mim. Variety of magical beasts you might encounter, both at school and as you. Olha que legal. A mãe, o filho e você pode cuidar, você pode tratar. Você pode ajudar os bichos e conquistar a confiança dos animais mágicos. Aqui você pode ver, ó, ele está dando banho nesse ser. The castle and its grounds. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely. Sim. Nós vamos ter uma vassoura mágica voadora e vai ser um meio de viajar pelo cenário de maneira mais rápida. Essa aqui é a montaria do jogo. Algumas pessoas perguntaram a respeito de corujas. Nós teremos corujas para mandar correspondências, etc., para receber alguma coisa, para enviar e tal. Não foi confirmado nada disso, nada a esse respeito ainda. Quando o assunto são corujas. Outra coisa que muita gente deve estar se perguntando. O Hogwarts Legacy vai ter jogabilidade online ou co-op? Negativo. Vai ser uma experiência single player. Existe microtransação em Hogwarts Legacy? Não. Não vai ter nenhuma microtransação em Hogwarts Legacy. E para frisar mais uma vez. No jogo você vai poder ficar, você vai ser obrigado a ficar confinado apenas no castelo ou vai poder explorar outros locais? Sim,
pode explorar locais novos e familiares à lore de Harry Potter, incluindo a Floresta Proibida e a Vila de Hogsmeade. Learning and mastering broom flight is highly recommended so that you may travel around the world more quickly. I want you to do my herbology. More quickly. Olha que lindo esse cenário. Olha que coisa incrível. Olha que magnífico isso aqui. Ruínas para você explorar aqui. O pôr do sol ou nascer. Acho que está mais com cara de nascer. I want you to do my herbology homework. You're despicable. Olha que interessante. Os dois alunos conversando aqui. Deixa eu até botar a legenda para vocês verem o que eles estão falando. More quickly. I want you to do my herbology homework. Eu quero que você faça o meu trabalho de caça de herbologia. Provavelmente é um estudante, eu acho que é um estudante mais velho falando com mais novo, eu acho. You're despicable. Você, e aí o outro aluno responde, você é desprezível. Some abilities may companion be taught to you by students who become your friends. Tá vendo aqui um estudante que ficou seu amigo? E isso daqui é uma, como é que eu vou dizer? Tá tirando uma dúvida muito grande da gente, porque você deve estar pensando assim, eu também estava pensando. Será que se eu for um aluno de Grifinória, eu vou poder ter amizade com alguém de Slytherin? E a resposta tá aqui. As you develop Esse aluno aqui é de Slytherin, ele tá de verde. Relationships with these schoolmates, they can accompany you on your journey pelo, as you... pelo menos eu acho que é Slytherin, porque ele tava com capuz verde, certo? E você fez amizade com ele. Então sim, nós poderemos ter amizade com alunos de outras casas. Com Harry Potter isso acontece. Your companions. Tá vendo que legal? And over time, you'll learn their stories. This is our chance. Natsai Onai is a brave adventurer driven by the justice she seeks. Ali ele tá falando que você vai poder ter amizade com os alunos, conhecer a história deles e se aprofundar nessa relação. E ali ele apresenta que aquela menina de Grifinória, ela é aventureira, ela tem um espírito aventureiro e ela é sempre movida pelo espírito dela, pela força dela, pela vontade de fazer justiça. Então ela provavelmente vai ser uma personagem, a não ser que o roteiro escangalhe tudo, mas ela provavelmente vai ser uma personagem heróica. Agora olha que bonitinha a descrição dessa outra menininha aqui, olha que legal. Poppy Sweeting has a kind heart and loves magical beasts. Poppy Sweet, acho que é o nome da NPC, tem um coração generoso e ama animais mágicos. Connecting with them more easily than with humans. E ela se dá melhor com eles do que com humanos. Ou seja, se você desenvolver uma relação boa com essa menininha, além dela ser uma menina, como já foi dito, tem um coração muito generoso, ela é muito boa, não é boazinha, ela não sofre de bondadismo, ela é boa, ela tem um coração puro. Ela se dá muito bem com criaturas mágicas. Sabe quem que ela me lembrou? Aquela Luna. Acho que é Luna, como é que era o nome dela? Eu tô esquecendo o nome dos personagens do Harry Potter. Vocês sabem que eu tô falando. Uma que tem um cabelo branquinho, que é toda voada. E é, inclusive, da mesma escola dela. Ela me lembrou aquela menina. Agora imagina só, o tanto de conhecimento que vocês podem, que a gente pode conseguir e em relação a animais mágicos com essa menininha. Como ela pode ajudar a gente em relação a criaturas. Se você gosta de criaturas, se você quer se aprofundar nisso, você tem que fazer amizade com essa menina. Ela vai te ensinar muito. E ela ama as criaturas, ela não explora. Então, fiquem de olho nisso. What happens now? Unafraid of detention or breaking the rules. Sneaking in the restricted section again. Is Sebastian Sallow, a charismatic. Olha que bacana isso aqui. Ele tentando fugir no meio da noite. Se eu não me engano, ele estava em detenção, que é como se fosse castigo, ou simplesmente ele estava nos quartos dele, porque nenhum aluno tem que ficar
vagando pelo castelo à noite, obviamente. E aí a professora pega ele junto com esse fantasma aqui, que parece um palhacito, que estava provavelmente dedurando ele. Eu acho que é isso. E Sebastian Salar. Agora, essa aluna de Slytherin aqui, por exemplo, ela gosta de desobedecer regras. Charismatic Slytherin. We've been over this boy. Tá vendo? Ela é carismática e ela adora desobedecer as regras e ela é da Slytherin. Boy, Hufflepuffs cannot reverse a curse. With a troubling family secret. Nothing can. The sooner you... Charismatic Slytherin. Restricted. And loves magical beasts, connecting with them more easily than with humans. Has a kind heart. Ah, deixa eu só voltar aqui rapidinho. Isso daqui também é uma criatura mágica, tá vendo? É um centauro. E olha como ela consegue se relacionar bem com ele. Muito bom, hein? Muito bom. Mas vamos lá, vamos lá. Connecting with them more easily than with humans. What happens now? Unafraid of detention or breaking the rules. Sneaking in the restricted section again. Is Sebastian Salar a Então, quando se trata de quebrar regras, é essa mocinha aqui. Então, se vocês vão querer fazer certas determinadas coisas que, digamos assim, fogem às orientações dos professores, às regras, às normas, se tem um NPC que topa ir com vocês e ajudar vocês, é essa aluna de Slytherin. Charismatic Slytherin. We've been over this boy. Hufflepuffs cannot reverse a curse. With a troubling family secret. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. You'll meet these students. E vocês vejam, ela tava com uma planta, eu acho que é uma planta, perigosíssima. E por que que essa planta perigosa estava com ela? Essa planta perigosa estava com ela porque ela não tem medo de quebrar as regras. Ela vai atrás daquilo que os professores dizem, não façam isso porque é perigoso. Vocês tentarem fazer esse tipo de coisa com outros NPCs, eles vão reprovar vocês. Eles talvez reprovem a atitude de vocês, eles talvez não queiram participar e inclusive estou deduzindo, o relacionamento de amizade de vocês pode ficar abalado. Essa mocinha aqui, não. Ela gosta disso. O que, que você quer fazer? Ah, tu tá a fim de fazer um negócio, mas não pode. Bora fazer. É com ela. Matic Slytherin. We've been over this boy. Hufflepuffs cannot reverse a curse. With a troubling family secret. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. You'll meet these students and more as you explore common rooms, hallways between classes and regular gathering areas. E aqui ele tá dizendo com todas as letras. Querem conhecer outros NPCs? Querem conhecer novos NPCs? Querem fazer amizade com mais alunos, explorem as áreas comuns e os corredores do castelo. E vocês vão encontrar várias pessoas, vão poder conversar, vão poder desenvolver um relacionamento. Quão livre será e com quantos NPCs poderemos fazer isso, eu não sei. A gente já viu que The Witcher 3, por exemplo, traz uma gama gigante de possibilidades. Cyberpunk 2077, igualmente. E outros jogos de RPG. Provavelmente Hogwarts Legacy seguirá esse estilo. Lembrando que Hogwarts Legacy é um RPG de ação. Welcome to the Room of Requirement. Lembram desse anãozinho aqui? Desculpa, desse goblinzinho, desse duende? Tem um, quer dizer, lembram dele. Tem um muito interessante que o Harry herda, ele acaba herdando, né? De uma casa, e era um duendezinho muito maltratado, muito mal cuidado, e o Harry cuida dele muito bem, fica amigo dele, e depois dá um pedacinho de pano para ele e liberta ele, dá liberdade para eles. Não sei porquê, lembrei agora daquele duendezinho quando eu vi esse aqui. The Room of Requirement. A sala do requerimento. Vocês se lembram da sala do requerimento em Harry Potter? Se lembram disso? É aquela sala em que o que você precisa, você encontra nela. O que você precisar, você entra na sala e a sala se transforma naquilo que você precisa. One of the most remarkable secrets of Hogwarts is known as the Room of Requirement. Detalhe, aqui no jogo vai ter uma sequência em Hogwarts Legacy só com a sala do requerimento. E tudo que a gente precisar como jogadores estará aqui na sala do requerimento.
E olha que interessante, você vai poder fazer upgrades, pelo que eu tô entendendo. You're introduced to this space that seems to sense what you need and then provides it for you. Esse espaço sente o que você precisa e provê essa necessidade para você. Ah, eu precisava muito de uma planta, sim, sim. Eu preciso cultivar essa planta, então eu preciso de um espaço para poder cultivar essa planta. Como é que eu vou encontrar esse espaço? Pô, é aqui dentro. Você não quer fazer isso na frente da professora porque ela vai brigar? Porque a planta é ilegal, ou seja lá pelo motivo que for, é aqui que você vai fazer isso. Since you need to catch up to your peers, the room provides space for you to sow and harvest plants, brew potions and upgrade your gear. Você vai poder também fabricar poções aqui nesse espaço, cultivar plantas como eu falei, fazer upgrades no seu equipamento. Essa sala dos requerimentos vai ser a nossa base de operações em algum momento no jogo. A helpful house elf named Deke helps you discover vivariums that allow you to nurture your own. Esse elfozinho, eu falei que era duende, mas é um elfozinho. Esse elfozinho, ele acabou de revelar o narrador, vai ser um companheiro nosso e vai ajudar com o que a gente precisar aqui nessa sala do requerimento. Menagerie of magical beasts. What is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. Nossa, muito bom isso, gente. Muito bom. Eu tô alucinado com esse... Nossa, eu tô alucinado com esse jogo. Com as possibilidades, né? Porque o jogo mesmo a gente ainda não sabe. Vocês viram que a gente entrou numa espécie de... Isso aqui é como se fosse uma... Como é que é o nome? Vivariums that allow... Uma... Ai, meu Deus. Uma estufa. Isso aqui é como se fosse uma estufa. To nurture your own... Lembram-se que no Harry Potter você às vezes entrava numa tenda mágica, uma tendinha, uma tendazinha pequenininha, né, uma tendinha, e a partir do momento que você entrava lá dentro a tenda era gigantesca? Então, isso é uma das coisas que eu acho maravilhoso em Harry Potter. Menagerie of magical beasts. Mesma coisa que olha o tamanho dessa estufa. É uma estufa pequenininha. E daí você chega aqui, olha o que tem dentro dessa estufa. E aqui dentro você pode customizar, personalizar esse local do jeito que te parecer melhor. Space to reflect your personality and magical specialties. E ele está dizendo, você vai poder personalizar de um jeito que fique melhor para a sua personalidade, o jeito que você gosta do espaço configurado e de acordo com as suas habilidades e aquilo que você deseja para o seu personagem. Além dos muros do castelo. Not everything you need on your journey is available at Hogwarts. You'll want to... Aqui, obviamente, ele está dizendo que nem tudo que a gente precisa está disponível no castelo. A gente tem que ir para Hogsmeade, para a estação de Hogsmeade, comprar determinadas coisas que no castelo a gente não encontra. Como eu disse, a gente vai visitar Hogsmeade. Visit the nearby wizarding village of Hogsmeade, where loads of shops and vendors can provide you with the supplies you require. Inúmeros shoppings, lojas e vendedores. To seeds for magical plants, to all sorts of gear. Olha que interessante. Aqui a gente vai comprar poções, ingredientes para poções, roupas, equipamentos mágicos, tudo sem microtransações, hein, pessoal? Sem microtransações. But Hogsmeade also has its dangerous side. A band of dark witches and wizards, emboldened by the turmoil of the times, wander the village outskirts. Se vocês, aqui o que ele está alertando é o seguinte, se vocês ficarem se afastando do centro de Hogsmeade e forem para locais mais abandonados, mais afastados do centrinho, vocês podem encontrar bruxos que são renegados, que não marginalizados da sociedade bruxa. E aí, você vai ter que enfrentá-los. You must avoid them or defeat them. As you explore. E o que você precisa fazer é evitá-los ou enfrentá-los. You'll find the world surrounding Hogwarts is alive with activity, wonders and areas of unusual interest. As the school year. Isso aqui é simplesmente sensacional e eu não estou usando esse adjetivo de maneira
livre demais. Olha que interessante. Olha o efeito do clima. Prestem atenção. E aqui, as estações do ano passando. Esse jogo promete e tem tudo para ser épico. Resta saber se eles vão conseguir entregar tudo o que eles estão prometendo. Mas olha que interessante. As the school year progresses, dynamic seasons and climates will fill the sky with lightning or sunshine, or coat the ground with snow or rain. Unique visiting hamlets pepper the countryside, each with vendors and residents who have. À medida que o ano letivo passa, as estações do ano vão passando e mudando o cenário. Pepper the countryside, each with vendors and residents who have stories to tell. And missions with which they could use your assistance. Isso daqui eles estão dizendo o seguinte: se vocês explorarem a área no entorno do castelo, vocês vão encontrar vilarejos, pequenas cidadelas com bruxos morando, criaturas mágicas, bruxos. E lá vão ter outros tipos de vendedores, outros tipos de lojas, inclusive alguns desafios que vocês podem completar. Be on the lookout for enchanting magical puzzles that may very well have been designed by Merlin himself when he was a student at Hogwarts. Magical beasts roam the lands outside the castle walls. Some have been corrupted by a mysterious dark magic. Olha que maneiríssimo isso aqui. Vocês vão, a gente vai poder resolver puzzles. Isso daqui não faz parte de Hogwarts, isso daqui é no torno do mundo gigantesco e vamos encontrar criaturinhas mágicas que foram corrompidas por uma magia negra. E vamos poder tentar ajudar essas criaturinhas. Corrupted by a mysterious dark magic, while others are at risk of poachers and their traps. If you're feeling benevolent, you can rescue them and restore them to health in the room of requirement. Aí o que você pode escolher fazer? Você pode resgatá-las, levar para o salão dos requerimentos, tratá-las, cuidar delas e depois trazer de volta para a vida selvagem, né, para a vida mágica e liberá-las já curadas, já tratadas. Olha que bacana isso. Que bacana isso. A gente vai poder ser veterinário mágico em Hogwarts Legacy. But there are dangers beyond your understanding in the world as well. Dungeons and vaults hold peril standing in the world in the room of requirement. But there are dangers. Dizer que eu amei isso aqui é pouco. Isso daqui é uma montanha russa. Eu amo montanha russa. E montanha russa em filmes, tipo assim, quer dizer, eu sei que não é uma montanha russa. Isso daqui é outra coisa, mas enfim, em filmes com crateras e tudo, costumam ser sequências tão maravilhosas. E jogos bem feitos como esse, nossa. Ai, vamos lá. Beyond your understanding in the world as well. Dungeons. Olha que legal essas caveiras. Olha isso. Isso daqui é uma dungeon, uma masmorra que a gente está explorando. Provavelmente a gente chegou nessa masmorra vindo com aquele trilho. Naquela, entre aspas, montanha-russa. Junto com aquele elfo. E tinha mais alguém além do elfo. Aí o professor. Professor Fig. Olha que bacana. Já até decorei o nome dele. And your understanding in the world as well. Dungeons and vaults hold perilous threats and also untold rewards. Recompensas jamais imaginadas. Recompensas inimagináveis nas masmorras, hein? Vale a pena explorar. Careful where you choose to explore, as it may lead you down a darker path. Avada Kedavra. E por que que o personagem principal está jogando a magia das trevas e fazendo uma coisa que não se deve fazer, que é matar o oponente? Porque isso afeta a sua alma, que você tem que tomar cuidado com quais masmorras e quais segredos você vai explorar nesse jogo, porque pode te levar para o lado negro da força. Master spells. Befriend new allies. Journey across a land. E quando você vai para esse outro lado, você vai fazer novos aliados, você vai ter novas amizades. Amizades do lado negro da magia.
landscape never seen before. Uncover ancient secrets, combat mystical threats, learn long-forgotten mysteries, become the witch or wizard you want to be. Se torne o bruxo ou feiticeiro que você sempre quis ser. As you leave your unique mark on the wizarding world. Here, in Hogwarts. Sempre um dragão, não? E é isso aí, Hogwarts Legacy. Legacy. Batendo palmas para o que pode ser o jogo do ano de 2022. Natal de 2022, Hogwarts Legacy. Pessoal, esse jogo está prometendo muito. É importante ficar com o pé atrás, óbvio, né? Você tem a tua hype, tá ansioso, beleza, tem que tentar controlar. Tô inclusive dando esse conselho para mim mesmo agora. Mas assim, ele é um jogo absurdamente ambicioso, muito ambicioso. Os dois últimos jogos extremamente ambiciosos que causaram em mim um sentimento parecido com o que eu estou sentindo agora foi No Man's Sky e Cyberpunk 2077. Foram os dois jogos que geraram uma hype em mim muito parecida com a hype que eu estou sentindo agora. E a gente sabe muito bem o que aconteceu com esses dois jogos. No Man's Sky foi lançado com pressa e o Cyberpunk também. E não entregaram no seu lançamento nem perto de um décimo do que prometeram. Esse jogo, Hogwarts Legacy, está prometendo coisa pra caramba. Ele tem um universo absurdamente rico, infinitamente rico. Ele está trazendo, acho que, eu não vou dizer todos, mas a maioria dos elementos que eu amo em jogos. Tem crafting, tem build, tem personalização, tem exploração, tem RPG, é rico em história, tem progressão, tem diálogos profundos e ricos, tem escolhas, tem craftar, né, construir itens e produzir poções. E ele tem muita coisa que eu amo. Aí, o que que acontece? É muita coisa que ele está querendo fazer. Ele vai ser competente em fazer essas coisas, ou ele vai fazer tudo de maneira meia boca? São muitos feitiços, são muitas poções, são muitas criaturas, são muitas plantas, são muitos professores, muitas aulas, muitos NPCs, vários lugares para ir, e tem masmorras, e tem quebra-cabeças, e tem mistérios, e tem feitiços, e aí? Eu pergunto a você. Então, eu tô numa hype muito grande, mas eu também sei que a gente precisa esperar um pouco, precisa de mais informações. Ele vai estar disponível para PlayStation 5, PlayStation 4, PlayStation 4 Pro, Xbox Series X e S, Xbox One, Nintendo Switch e PC. Será que vai ter downgrade? Será que por causa dos consoles mais fracos, os consoles mais fortes do PC vão sofrer? Não sei. São perguntas que precisam ser respondidas e elas serão respondidas com o tempo. Agora, se esse jogo entregar o que ele está prometendo, não o que eu estou imaginando, não o que eu estou criando na minha cabeça, o que ele está prometendo, ele tem a possibilidade de ser o jogo do ano e ser um jogo assim, de que você vai despender meses nele tranquilamente. É, como eu disse inúmeras vezes, assim como foi com Cyberpunk, assim como foi com The Witcher 3, assim como está sendo com No Man's Sky e vários outros jogos de RPG e de mundo aberto e de exploração que eu amo e jogo, este é um jogo que eu vou degustar sem pressa, sem rushar, sem correr para terminar o jogo, sem querer fechar rapidamente. Vou na minha calma, explorando tudo, tranquilinho. Fiz isso com The Witcher 3, como eu disse. Cyberpunk, eu demorei quase 2 meses para fazer minha review. Inclusive, muita gente elogiou minha review. Se você não viu a minha review aqui no YouTube, veja que ela está bem completa. E demorei ali meus 2-3 meses para poder entregar a review mais completa que eu podia. E eu vou degustar esse jogo com calma. Mas muitas perguntas ficam no ar. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa análise. Um trailer de quase 15 minutos. Foram quase 1 hora e 40 minutos de análise. É isso.
Como eu disse, eu não parei frame a frame, porque daí seria um vídeo de 10 horas. Então eu fui fazendo o máximo que eu pude fazer, chamando atenção para as coisas que eu achava que tinha que chamar atenção. Espero que vocês tenham gostado. Vamos ficar de olho em Harry Potter. Hogwarts Legacy. Vou fazer a pré-compra desse jogo? Ainda não sei. Eu preciso de um pouquinho mais de informação. Preciso saber que esse jogo está num estado bom e que ele não é apenas promessas, mas ele é a realidade também. Mas a probabilidade de eu fazer a pré-compra dele, se eu tiver mais informações e elas se confirmarem positivas, é grande. Por enquanto, eu estou seguindo e estou de olho. Um abraço para vocês, Deus abençoe todos e até o próximo vídeo.